Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Quando o Guerra entrou na Fresno, a gente foi pra Amsterdã na semana seguinte, não foi isso? Cara, olha isso. Porque tinha o EMA. Eu entrei na banda, tipo assim, que pra mim já foi um negócio muito massa na época, assim, tipo... E eu entrei na banda num momento muito doido, porque foi assim, ó... Como é que tá teu passaporte? A gente tava assim... Analisando, já tava meio que... Analisando de longe, a gente tava meio num período bem de uma decadência, assim, de bombação, engajamento e show, tudo meio... Mas ainda aconteciam coisas muito absurdas. Tipo isso. Tipo só, ó, a gente foi indicado pro EMA. Pro EMA. E aí é em Amsterdã. Music Awards. Da MTV. Só que tinha uma primeira etapa... Que era na América Latina. Não, tinha que ganhar a parte brasileira. Não é o ganhar o EMA, é o... EMA. Tinha que ganhar o Brasil. É o EMA da Europa. É Europa Musical, é. Da MTV lá. E tinha aí, que ganhar a parte brasileira, que tinha a Anitta, tinha a Emicida, tinha... Tipo assim... Mas a galera achava... cagava pro EMA, esses caras bombados cagavam pro EMA. Hoje é muito... Hoje é assim, né? Tipo... Hoje a Manu ganhou, a Anitta, não sei o quê, todo mundo com o mesmo troféu. Vocês também ganharam. Ganhamos. Sem dar spoiler. Ganhamos para um cara. Ganhamos a parte brasileira, passamos para a parte da América Latina. E também ganhamos. Aí nessa parte... Aí ganhamos também. Tinha uma cantora do México, sei lá quem era, que tinha tipo 15 milhões no Facebook. E a gente falou, tá, a gente vai perder... Vamos. Engajamento. É isso que eu falo. Era categoria América Latina. Aí a gente ganhou. E a gente estava habilitado para concorrer na categoria Worldwide Act. Aí a gente foi para lá. Continente. Tanto que assim, era Fresno, América Latina, Estados Unidos era. Não era Justin Bieber, mas era uma coisa. Justin Bieber era Canadá. Tinha um só do Canadá. América do Norte. Tinha o One Direction, que era Reino Unido. One Direction. Aí tinha um do Coreia, que era o EXO. Era tipo o BTS da época. Bednarek. Tinha o Bednarek, que a gente falou. Bednarek, que é o cara. Central Sul. Vocês conheceram ele? Cara, bom, ficou muito e aí a chinesa, e a chinesa, que era... A Chris Lee. A chinesa, né? Tipo, ganhou. Um bilhão de chineses. Aí ela ganhou. Mas eu fiquei muito puto, porque um mês antes, eu tinha trabalhado no Rock in Rio, e tinha entrevistado o Jared Leto, que eu era muito fã dele, ainda sou, o cara canta pra caralho. E na época, ele tava com um som que eu gostava muito, e eu entrevistei ele, e ele foi... Jared Leto, comigo, assim, tipo assim, legal. Aí apertou a mão, toca aí, mano. Ele apertou assim. Mão de alface, assim. Aí a Mari não trouxe relatos pra gente também. Então. Com o Jared Leto, né? Que pau no cu esse maluco. Aí eu fiquei brabo, assim, tipo assim. Com aí, ela, ele aí queria falar. Calma, olha a continuação, olha o mundo. Olha só, um mês antes, Rock in Rio, entrevistei ele. Aí ele foi blazer, como ele é com todo mundo. E mas aí, tipo, tudo bem, tá no Brasil e tal. Aí... imagina, Rock in Rio, putaça, aquele calor do cara. Aí ele, foda-se esses caras que estão me entrevistando. E aí... Um mês depois, estava no EMA, paradinha aqui, nós aqui, Ellie Goulding ali, Miley Cyrus ali, Bruno Mars, o quê? Passa 30 Seconds to Mars, aí eu, e aí, trouxa? Tamo aqui indicado, trouxa, ele, o quê? Hi, how are you? Dá uma apertão assim. Aí apertei a mão dele, mão de alface. De novo? O cara nunca vai apertar a minha mão. Quando eu vejo que eu tenho um problema, não. O que eu tenho que fazer pra ser respeitado? O que eu tenho que fazer pra... Não, mas tem gente que é assim. No nosso prêmio, nessa categoria... Quem é que iria entregar o prêmio para o vencedor? 30 Seconds to Mars. Aí ele começou a pensar, é o destino. É óbvio que tinha que ele vai ter que me entregar, que é pra ele ver. Sim. Que tipo. Aí quando ele me dá o troféu, eu vou dar um tapão nele. Perto essa mão direita, pé da puta. E aí... Aí a chinesa ganhou. Mas foi quase pra ser destino. Não, quase foi destino. Mas a gente ganhou a América Latina, a gente foi pra Amsterdã, a gente curtiu. Tipo, eu acho... Imagina eu, né, cara? Eu tava... Você chegou ali nesse momento. Eu tava voando, ele curtiu muito. Que, assim. Tudo que é legalizado de fazer. Foi muito legal. Não, alugamos o Airbnb. Maravilhoso.